Começou nesta quarta-feira e segue até o próximo dia 10 de setembro o primeiro simpósio de conservação da biodiversidade, promovido pelos laboratórios de Ecologia de Comunidades e o de Solo, Água e Planta do Instituto Federal do Maranhão IFMA Campus Caxias. O evento online e gratuito tem como tema o biólogo e a pesquisa em biodiversidade e conservação. Ah, espero que todos possam aproveitar este momento de conhecimento, momento de se dividir conhecimentos, se compartilhar conhecimentos. Acredito que vai ser importantíssimo esse evento, na verdade, mega evento, tem mais de 1.000 participantes inscritos nesse evento, isso nos deixa muito felizes. O evento pretende fomentar discussões acerca da superação de déficits de conhecimento taxonômico, distribuição de espécies e ecológicos, para o desenvolvimento de estratégias de manejo e de tecnologias que busquem a conservação de ecossistemas. A transmissão acontece pela plataforma Even3 e pelo canal do laboratório LAECO no YouTube.